Bom dia a todos e a todas. Vamos apenas fazer um pequeno compasso de espera enquanto todos entram em sala. Bom dia. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao webinar Prioridades da Instituição Nacional de Direitos Humanos. A sessão é gravada e transmitida em direto no canal de YouTube do INA e tem interpretação para a língua gestual portuguesa por Ana Oliveira e Carolina Fernandes, da Associação de Tradutores e Intérpretes de Língua Gestual Portuguesa, a quem agradecemos desde já. Este webinar inaugura a terceira edição do Programa de Capacitação em Direitos Humanos para a Administração Pública. Tal como nas duas primeiras edições, temos a honra de poder contar com a participação da Provedoria de Justiça, desta feita através da Provedora de Justiça Adjunta, Doutora Estrela Chabi. Estrela Chabi é juíza de direito, tendo ingressado no Centro de Estudos Judiciários em 1997. Em jurisdição, exerceu funções na competência genérica, na área civil e da família e crianças. É licenciada em direito pela Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, pós-graduada pela Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e mestre em ciências jurídicas pela Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. Foi assistente estagiária da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra e assessora do Gabinete dos Juízes do Tribunal Constitucional. É docente desde 2016 e foi coordenadora da Jurisdição Civil, Comercial e Processual Civil do Centro de Estudos Judiciários, onde lecionou até final do ano 2022. É autora de publicações na área do Direito Processual Civil, Direito da Família e das Crianças e Direito Constitucional. Os formandos em sala têm a oportunidade de colocar questões aos oradores no final das intervenções, podendo os formandos fazê-lo através do chat ou usando a funcionalidade de levantar a mão. Para dar início à sessão e moderar o painel, tem a palavra a Presidente do Conselho Diretivo do INA-IP, professora doutora Luísa Neto. Muito obrigada, bom dia a todos, bom dia àqueles que estão em sala, aos nossos formandos desta terceira edição do Programa de Capacitação em Direitos Humanos da Administração Pública. Muito obrigada também e um bom dia a todos aqueles que nos seguem à distância via canal YouTube do INA e, obviamente, uma palavra com um agradecimento muito especial e muito honrado em nome do INA. À Senhora Provedora de Justiça Adjunta, à Doutora Estrela Chabi, que uma vez mais nos dá aqui a honra desta colaboração com este programa que eu passarei, de alguma forma, a sintetizar, não tanto para aqueles que, naturalmente, são formandos, mas para aqueles que nos acompanham, para aqueles que nos acompanham à distância. E este é um programa de capacitação que foi criado em dezembro de 2021. Com este objetivo de perceber bem esta ligação que é evidente entre o contexto do Estado de Direito Democrático, a separação de poderes, a garantia, de direitos e percebê-lo enquanto enquadramento das políticas públicas para a promoção dos direitos humanos e dos direitos fundamentais, e via dilucidação destes dois conceitos também, diferenciados, e fundamentalmente reconhecendo o papel do trabalhador em funções públicas enquanto agente promotor da vinculação da administração pública a estes indivíduos daquele que é o nosso Estado. E é neste sentido que, para além de oferecer um enquadramento, um contexto, neste domínio da proteção, visa também promover perspectivas metodológicas que possam também, em termos práticos, fomentar uma perspectiva crítica, intercultural, transformadora, que permita também uma identificação no dia a dia de quais são as situações de acesso aos serviços públicos que implicam uma maior atenção da parte da administração pública. Este programa tem como destinatários todos os trabalhadores da administração pública, vai na sua terceira edição e, das edições do ano passado, resultou já uma iniciativa, que está neste momento em curso de consolidação, que corresponde à criação de uma rede de embaixadores de direitos humanos para a administração pública. Ou seja, nós lançámos aos formandos que terminaram as suas edições, que terminaram as duas edições do ano passado, o desafio de se inscrever de valor, nos respectivos serviços de origem, digamos, de aplicação ou de concretização daquilo que foi o conhecimento vertido na formação que tiveram, e faremos a monitorização daqui a um ano.
isto implica que estes que agora aderiram a esta rede de embaixadores de direitos humanos na administração pública sejam, de facto, sinal e símbolo deste apreço específico por esta matéria, que mais que apreço específico por esta matéria é uma obrigação constitucional de todos os trabalhadores em funções públicas. Este é um programa que tem a duração de 30 horas síncronas, este webinar inicial de reflexão sobre as prioridades da Instituição Nacional de Direitos Humanos, que é a Procuradoria de Justiça que tem connosco colaborado, 4 módulos de formação online e depois um webinar final de partilha e disseminação. E os vários módulos são módulos que abrangem o INA, o Instituto Diplomático, a Comissão Nacional de Direitos Humanos, o CIES, o Centro de Informação Europeia Jacques Delors, o Alto Comissariado para as Migrações, a Comissão para, contra a Discriminação Racial, a Comissão para a Igualdade de Género, a CITE, a Secretaria-Geral da PCM, a AMA, o CEF, o Instituto Nacional de Registro e Notariado, o Instituto Nacional de Reabilitação, a Estrutura Missão Portugal Digital, a Comissão Nacional de Proteção de Dados, a SPMS. São todas estas entidades que concretizam este objetivo de oferecer, de facto, este curso e, deste ponto de vista, a criação desta rede de entendimento entre estas várias entidades, muitas das quais oferecem também uma formação parcelar nas suas várias áreas de missão, é também um objetivo já atingido por parte destas já 3 edições deste programa de capacitação em direitos humanos. Dizia eu que hoje contamos com a presença da Sra. Professora de Justiça Adjunta, da Doutora Estrela Xavi, uma vez mais, endereçando os cumprimentos também à Sra. Professora, à Professora Doutora Maria Lúcia Amaral. Cara Estrela, muito obrigada, por favor. Diga-nos aquilo que a Provedoria de Justiça entende necessário para a administração pública neste quadro. Muito obrigada. Muito bom dia, muito obrigada à Sra. Professora Luísa Neto, também à Doutora Manuela, que generosamente fez a minha apresentação. Eu ia só dizer que sei a minha colaboração com o Centro de Estudos Judiciários é 31 de dezembro deste ano, por isso fui de facto docente e coordenadora no SES, com muito gosto. Essas funções cessaram em 31 de dezembro, para agora me dedicar aqui mais em exclusivo à Provedoria de Justiça. E queria começar por agradecer ao INA, não é assim, também em nome da Senhora Provedora de Justiça, na pessoa da Professora Luísa Neto, o convite para integrar, de facto, esta ação de capacitação. Saúdo muito calorosamente a Senhora Professora Luísa Neto, é um gosto encontrá-la neste contexto, um gosto enorme encontrá-la, e eu tenho acompanhado, por mais do que uma razão, o caminho que a Senhora Professora tem feito no INA, a dedicação que lhe tem, enfim, emprestado, e é muito grato sublinhar o grande empenho, a seriedade e a qualidade que tem vindo a marcar, de facto, as ações de formação do INA. Eu há pouco estava a ver ali o programa e é muito interessante verificar que os parceiros formadores nesta ação, por exemplo, nesta em concreto, não é? São também beneficiários da formação do INA, não é assim? Nós vemos o CEF, temos hoje, se não me engano, temos também formandos do CEF, do Alto Comissariado para as Migrações, e portanto esta perspectiva também é da Provedoria de Justiça. A Provedoria de Justiça, com os seus colaboradores, também está interessada e é, digamos, beneficiária também da formação do INA, e portanto esta reciprocidade, cada um nas suas áreas poder aportar formação e sentir-se na qualidade de formando, é algo que também gostava aqui de sublinhar. Cumprimento também os demais parceiros nesta ação formativa, portanto, todas as outras entidades que vão concorrer para a formação dos senhores doutores nesta área da capacitação em direitos humanos e que mostra, de facto, essa grande abrangência, não é assim, de visões, não é? E de possibilidades que cada um há de trazer. O último cumprimento e muito especial é para os senhores formandos, não é, que hoje iniciam este vosso programa. Gostava de os felicitar pelo tempo
que dedicam a esta formação, por esta opção, assim, saudar de facto o interesse que revelam nesta matéria e os votos que faço é que o programa vá ao encontro daquele que é a vossa expectativa, enfim, as vossas necessidades, pelo menos aqui de agora, quanto à parcela que mais diretamente nos cabe deste webinar, que possam dar por bem emprego a vossa manhã, não é assim? Para este arranque do programa de capacitação em direitos humanos e que ele, de facto, corresponda àquilo que pensaram que seria a formação. Foi com muito interesse que vi a diversidade de inscritos no programa, portanto, acho que o facto de termos pessoas do SEF, da Segurança Social, do Alto Comissariado para as Migrações, do próprio INA, não é? Das câmaras municipais, das autarquias, portanto, vai seguramente, não só hoje, mas ao longo do curso, permitir uma mais-valia na troca de experiências, experiências muito diversas, também até esta diversidade territorial interessante que cada um possa trazer aos demais. A senhora Provedora de Justiça, a professora Lúcia Amaral, abriu de facto a primeira edição deste curso. Foi em março de 2022, e depois participámos já numa segunda edição, em outubro de 2022, e hoje é com muito gosto que venho aqui trazer o contributo da Provedoria de Justiça, é a visão da senhora Provedora que hoje gostava de partilhar convosco. Assim, e com este subtítulo, se quiserem, o nome do nosso webinar é mesmo As Prioridades da Instituição Nacional de Direitos Humanos, com esta precisão que o Provedor de Justiça e os Direitos Humanos, linhas de atuação múltiplas. O meu objetivo é tentar trazer-vos, enfim, a ideia de como a intervenção e o papel do Provedor de Justiça em sede de direitos humanos não é unívoco, tem mais do que um plano de atuação e daí este subtítulo, diria, destas linhas de atuação múltiplas. Começaria por dizer que é muito pertinente, não é, que a programação deste curso tenha previsto como seu arranque, como ponto de partida, de facto, haver uma palavra do Provedor de Justiça neste programa que quer explorar a relação da administração pública com os direitos humanos, a forma como a administração, na sua ação, deve contribuir para a garantia de acesso e uma efetivação dos direitos humanos. E também, de alguma maneira, assinalar como a administração pública tem essa possibilidade, está ao seu alcance, está na disponibilidade da administração pública contribuir de forma muito prática, real e diária, eu diria, para a garantia do acesso de todos. E para a efetivação dos direitos humanos. E, portanto, faz sentido que o Provedor de Justiça esteja, porque a relação do Provedor de Justiça com a administração, por um lado, e com os cidadãos, por outro, é de facto particular em termos estatutários e em termos da sua prática. E, portanto, este primeiro webinar ser, enfim, entregue à Provedoria de Justiça é para nós uma satisfação e algo que nos parece fazer inteiro sentido. O programa que trago para a manhã de hoje, para os senhores doutores, é que me parece, enfim, espero esteja em linha com esta ideia de webinar de reflexão. Portanto, o programa é bastante simples. Proponho, primeiro, apresentar a atuação do Provedor de Justiça no âmbito dos direitos humanos. Portanto, descrever um bocadinho, dar a conhecer qual a atuação da Provedoria nesta matéria que dá nome, no fundo, que inspira este curso. Qual a nossa atuação atual, presente? Depois de explorar esta ideia que já falei, da especial posição do Provedor com a administração, por um lado, e com o cidadão, e, portanto, desenvolver esta tríade entre administração, direitos humanos, provedor de justiça. Qual a interligação, a situação relativa destas três realidades? E, finalmente, numa terceira parte, deixaria alguns exemplos ilustrativos em várias áreas da atuação do provedor de justiça que nos parecem significativos
desta presença real dos direitos humanos no dia-a-dia da administração. Portanto, desenvolveríamos assim a apresentação nestes três tópicos. Começaria então pela apresentação da atuação do Provedor de Justiça no âmbito dos direitos humanos. E tinha até uma sugestão, eu hoje não tenho essa possibilidade de partilhar aqui com os senhores relatores a apresentação ou documentos, mas convidava-se, aqueles que puderem, se acharem bem, se abrissem o site da Provedoria de Justiça para verificar que no site, enfim, logo na sua parte inicial, nós temos a pergunta habitual, não é, das instituições para apresentação a quem abre as nossas páginas com aquele título Quem Somos? Não é? Encontrou aí na página da Provedoria e logo na apresentação do que é o Provedor de Justiça em 2023, não é? Encontram a menção realmente que desde 1999 o Provedor de Justiça é Instituição Nacional de Direitos Humanos em Portugal. Faz parte, por isso, se quiserem, da nossa, enfim, da identidade da Provedoria de Justiça, do quem somos, que o Provedor é, em Portugal, a Instituição Nacional de Direitos Humanos. E por isso esta, se calhar, é, enfim, a marca mais, o alerta mais imediato quando pensamos em Provedor de Justiça e Direitos Humanos, pensamos, sim, de facto, o Provedor de Justiça é a Instituição Nacional de Direitos Humanos em Portugal. O que é que significa ser a Instituição Nacional de Direitos Humanos? Falando, enfim, em traços muito largos e gerais, isto, portanto, corresponde, não é assim, a uma ideia que quando da em 1948, quando foi aprovada a Declaração Universal dos Direitos Humanos, desde logo houve a ambição, a ideia de encontrar em cada país, assim, instituições que pudessem colaborar e auxiliar a ONU na divulgação, na promoção e na garantia dos direitos acolhidos pela Declaração. Portanto, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, com o contexto em que surge na pós-Segunda Guerra Mundial e instrumento do qual os senhores doutores não só já conhecem, como agora nesta formação terão a ocasião de explorar, teve desde logo esta ambição da criação destas instituições nacionais, em cada país, de direitos humanos. E neste contexto, o Provedor de Justiça é chamado pela ONU, quando Portugal... portanto, quando Portugal apresenta os seus relatórios à ONU em matéria de direitos humanos, é o Provedor de Justiça que é chamado, não é assim, a pronunciar-se com os junto aos comitês da ONU acerca dos relatórios de Portugal. Portanto, faz uma espécie de, enfim, de apreciação, de validação, de olhar externo, não é assim, do próprio relatório de Portugal, quando Portugal é avaliado nesta área. Sucede assim com a ONU, com o Conselho da Europa, e portanto temos esta competência de colaborar na avaliação, na própria avaliação do Estado português, quanto ao cumprimento das obrigações que estão assumidas por Portugal no âmbito dos tratados de direitos humanos. Para isto há uma série de características que têm que ser partilhadas em cada Estado pelas instituições nacionais de direitos humanos. Elas têm que obedecer a princípios desde logo de independência, sim, em relação aos Estados. Chamamos a isso os princípios, eles foram consagrados nos princípios de Paris, aprovados em Assembleia Geral da ONU, e portanto Portugal, ou melhor, o Provedor de Justiça tem conseguido garantir a sua qualificação enquanto entidade detentora de um estatuto que lhe permite continuar a ser Instituição Nacional de Direitos Humanos em Portugal. E, portanto, criando assim um fórum, se quiserem, entre as várias instituições nacionais de direitos humanos que entre si formam uma rede própria. Em 1988, tem lugar a ratificação por Portugal da Convenção Internacional de Prevenção contra a Tortura e Outras Penas ou Tratamentos Cruéis, Desumanos e Degradantes, e no âmbito desta convenção, prevê-se a criação, ou melhor, no protocolo facultativo à convenção, do Mecanismo Nacional de Prevenção em relação, por isso, à tortura
penas ou tratamentos cruéis, desumanos e degradantes. E foi também, mais uma vez, foi o provedor de justiça que foi designado, em 2013, para ser em Portugal um mecanismo nacional de prevenção. Portanto, o provedor de justiça português acumula estas qualidades. É provedor de justiça, tal como previsto na Constituição da República Portuguesa, é a Instituição Nacional de Direitos Humanos e tem em si um mecanismo nacional de prevenção. Não é assim noutros países. Há países em que são estruturas, há alguns casos em que também é o provedor de justiça que acumula as funções de Instituição Nacional de Direitos Humanos, mas noutros países não é assim. Existe autonomamente uma Instituição Nacional de Direitos Humanos. Agora, em Portugal, né, estas competências são bastante recentes, não é? Se virem na história do provedor, estamos a falar de 2012, estamos a falar de 99. Apesar de tudo, são bastante recentes, mas o que eu gostava também de sublinhar, de partilhar com os tutores, de forma até a irmos compreendendo melhor o estatuto do provedor de justiça, é que quando o provedor recebe estas novas competências, estas novas funções, se quiserem, elas vêm a se enquadrar num estatuto do provedor e numa prática que já eram pré-existentes, ou seja, desde a sua criação, o provedor de justiça tinha, de facto, agido e tinha produzido conhecimento e relatórios que já se integravam plenamente nestas competências que depois, deste modo mais formal, lhe foram atribuídas. Isto decorria desde logo daquilo que está na Constituição, da forma como ele foi consagrado na Constituição, mas até de uma história, se quiserem, anterior. Porquê? Porque o provedor de justiça é pré-constitucional em Portugal. O provedor de justiça não é criado pela Constituição de 76, ele é criado por lei anterior, não é assim? O primeiro provedor de justiça, a nomeação do primeiro provedor de justiça acontece em 1975 e, portanto, logo ali, no pós-25 de Abril, antes da própria Constituição, foi criado o provedor de justiça em Portugal. É uma gênese, portanto, pré-constitucional e que a Constituição da República acolhe. Não cria, por isso, não cria o provedor de justiça, ele já existia, mas ele é acolhido pela Constituição e a sua previsão passa, portanto, o estatuto do provedor passa a ter sede constitucional, né, e não meramente legal. Quando se dá o acolhimento na Constituição de 76, e desde sempre, ficamos com uma referência direta à salvaguarda dos direitos fundamentais. O provedor existe para salvaguardar os direitos fundamentais. E por isso esta linha, os direitos fundamentais, direitos humanos, que os doutores vão ter a ocasião de explorar ao longo do vosso curso, está presente desde o embrião, digamos, do provedor de justiça. Aliás, não é por acaso, se os doutores abrirem a Constituição, não vão encontrar um provedor de justiça na administração, obviamente, mas também não vão encontrá-lo entre os poderes do Estado, na divisão do que sejam os poderes, enfim, na divisão de poderes clássica do Estado, entre os poderes do Estado, vão encontrá-lo, artigo 23, ou seja, no título, na parte primeira, relativa aos direitos fundamentais, né? Onde encontram também a consagração, assim, dos direitos fundamentais, encontram aí a figura do provedor de justiça e não é por acaso. Portanto, isto para dizer que a aquisição destas competências que decorrem das relações internacionais de Portugal e das vinculações do Estado português a instrumentos de direito internacional encontra encontra um campo adequado, não é? Um lugar que faz sentido na figura do provedor de justiça que já existia. Quais são então esses elementos do estatuto constitucional do provedor de justiça? O que é que vemos, olhando para a Constituição, o que é que dali podemos retirar quanto a quem é o provedor de justiça, o que é que faz o provedor de justiça? A primeira nota é, sem dúvida, a nota da independência. O provedor de justiça tem
a característica marcada da independência em relação ao Estado, antes de mais, não é? É um instituto de grande independência, não tem tutela, o provedor de justiça, não é? Ele tem consagração, é um órgão de Estado consagrado diretamente na Constituição. E age de acordo com essa independência. Ela é a condição, enfim, condição de natureza do provedor de justiça e é a sua forma de atuação. Depois, quanto à competência, quanto ao âmbito de atuação do provedor de justiça, o que é que faz o provedor de justiça com esta independência que lhe foi dada? O provedor tem como missão receber queixas dos cidadãos face a atos dos poderes públicos. E, portanto, dizendo isto assim muito rapidamente e breve, é? Mas temos aqui várias questões. Portanto, está especialmente aberta, virada e de porta aberta para os cidadãos. Deve ser alguém que ouve o cidadão, que está direcionado, tem um especial. A senhora professora já utilizou mais que uma vez esta expressão: tem um especial dever de recebimento de queixa, um dever de ouvir os cidadãos e posiciona-se face aos poderes públicos. Ora bem, em relação aos poderes públicos, aqui o provedor de justiça dirige especialmente ao poder administrativo, à administração, e em certa medida ao poder legislativo, à criação de leis, à interpretação das leis, à sua apreciação crítica, de alguma maneira, da legislação. Se virem, deixei de lado o Poder Judicial, porque em relação ao Poder Judicial, o Provedor de Justiça tem, de facto, uma especial deferência. Há uma relação diferente com aquilo que é o Poder Judicial. Algo que está a ser objeto de atenção pelo Poder Judicial, uma causa que esteja submetida aos tribunais, é terreno em que o Provedor de Justiça não entra. Portanto, o Provedor de Justiça abstém-se. Não só de concorrer, de alguma maneira, não é? De concorrer com a atuação do Ministério Público e dos tribunais, mas também de comentar, enfim, de apreciar as decisões dos tribunais. Vão ver? Portanto, não, é uma área em que existe essa diferença. O provedor de justiça tem atuação, pode ter atuação junto do sistema de justiça, mas naquilo que tem que ver, imaginem, com as condições de acesso aos tribunais, assim, por exemplo, as condições em que são recebidas as pessoas, as condições de acesso a deficientes, a morosidade no sistema de justiça, ou seja, aquilo que são as condições de funcionamento, mas não a decisão judicial, não é? A pronúncia acerca de um caso concreto. A validação ou a invalidação, a condenação, a absolvição, portanto, são áreas que estão excluídas da intervenção do Provedor de Justiça. E como dizia uma das senhoras formandas, sim, o Provedor de Justiça não tem poderes vinculativos e também desse ponto de vista se distingue muito claramente daquilo que é o Poder Judicial. Ou seja, não é por acaso que temos a representação tradicional da justiça com a balança, o equilíbrio, não é assim? A procura da justiça, não é? A venda nos olhos, porque a lei deve ser igual para todos e não fazer acessão em função de quem se vê, quem está, e a espada. Ou seja, a justiça tem a capacidade de executar as suas decisões, tem a força estadual, a força da lei para fazer atuar as suas decisões. Não é assim? O provedor de justiça não tem nenhuma espada. Queremos que pugne, e portanto a ideia é que pugne pela justiça, que aprecie a lei, não é assim? Que seja imparcial e que acolha a todos, mas não tem, de facto, poderes coercivos. Detém apenas poderes persuasivos. Hoje em dia, em 75 não se diria isso, mas hoje se calhar diríamos que é uma instituição de soft law, não é? A capacidade que tem, a força que terá, há de ser sempre a força dos seus argumentos, da boa, esperamos, argumentação que possa ser convincente. Não tem outra força além dessa. Portanto, falei já da independência, da sua competência, âmbito de atuação. Deixaria também como nota o acesso universal, informal e gratuito, que são marcas também
peculiares do provedor de justiça. O provedor de justiça caracteriza-se por uma informalidade no acesso. As pessoas podem dirigir-se ao provedor de justiça por e-mail, por telefone, presencialmente, não têm que estar representadas por advogado, nem, enfim. E, portanto, há esta informalidade também na forma, não só das pessoas se dirigirem ao provedor, mas de como o provedor se deve dirigir aos cidadãos e até à administração, não é? De forma expedita, sem seguir um procedimento pré-determinado ou que seja igual em todos os casos, e, portanto, com a capacidade de adequar a sua ação à situação concreta que tem perante si. Está bem? Depois, a nota da equidade, e aqui esta nota da equidade, falaria dela em contraponto, não em oposição, mas em contraponto com uma atuação de mera legalidade. Portanto, há na Constituição logo a referência, não é, que o provedor de justiça visa prevenir e reparar injustiças. E dizer injustiças é mais do que dizer, e é diferente, sobretudo, é diferente do que dizer prevenir e reparar ilegalidades. O provedor de justiça, já vamos ver um bocadinho melhor este aspecto, move-se num contexto de justiça e injustiça e não só de legalidade e ilegalidade. A legalidade é um padrão importante, é um padrão imediato, mas o provedor de justiça não tem que ficar só pela aferição legal ou ilegal. Pode ir mais longe. Depois, uma nota que eu já falei, graças a um dos nossos formandos, que é a nota final, que diria que é a atuação meramente persuasiva ou argumentativa, não é? Que é um desafio também, não é? A força do provedor há de ser a força da sua argumentação, portanto, há que investir, não é? Em ser verdadeiramente convincente nas posições que se toma. Muito bem. Depois uma nota, enfim, mais não tão importante, não tão central, que é esta ideia de provedor único em Portugal, de haver só um provedor de justiça. Há estados muito próximos do nosso, aliás, em que temos provedores territoriais, imaginem, não é? Com áreas de atuação geográfica, e provedores também sectoriais, provedor da terceira idade ou da infância, enfim, provedores que se dediquem ou do consumidor, se quiserem, com este âmbito estatal. Mas com este âmbito, é verdade que há muitas designações, há muitas entidades que acolheram a designação provedor, enfim, vamos pensar que é porque tem boa fama, não é? Mas de facto, pronto, não existe. Esta questão foi levada ao Tribunal Constitucional em 2009 já. E o Tribunal Constitucional, na altura, pronunciou-se no sentido que a Constituição prevê um provedor único. Muito bem, por isso, voltando um bocadinho atrás, gostava de sublinhar esta ideia que já referi, que com estas características, a sua independência, o caráter informal, os poderes persuasivos, o provedor de justiça acolheu as competências de instituição nacional de direitos humanos e de mecanismo nacional de prevenção da tortura com uma base, se quiserem, uma base de possibilidade destas funções encaixarem naquela que já era a previsão constitucional do provedor com grande naturalidade. Mas não só quanto ao seu estatuto, mas não só quanto ao seu estatuto, mas também quanto à sua prática. Desde muito cedo, por exemplo, o provedor de justiça teve uma ação importante, no que respeita às condições de detenção em Portugal, às condições das prisões portuguesas. É um dos estudos que existe, provedoria mais antigos, de dedicação a esta área das prisões. Ora, esse caminho foi sendo feito. Talvez numa perspectiva mais reativa, de ver aquilo que existe e, portanto, apontar, denunciar de alguma maneira necessidades de alteração, com o Mecanismo Nacional de Prevenção, como o próprio nome indica, isto passou a ser mais abrangente. Por um lado, passou a ser não só reativo, mas preventivo. Hoje em dia, o provedor de justiça, portanto,
Portanto, nesta vertente do Mecanismo Nacional de Prevenção, tem esta obrigação de atuar com vista a prevenir casos de tortura, de tratamentos desumanos, e também porque alargou o seu âmbito, não deixando de estar só virado para as prisões, mas em todos os locais de detenção de cidadãos. O que quer dizer, por exemplo, que o Provedor de Justiça faz hoje, portanto, visitas e inspeções a locais como os centros tutelares educativos, assim, mas também a locais de detenção em esquadras, por exemplo, as esquadras, os próprios tribunais têm celas onde as pessoas que estão em situação de detenção aguardam quando presentes a tribunal. Qualquer espaço em que se possa estar privado da liberdade, os centros de instalação temporária, por exemplo, os estabelecimentos de privação de liberdade no contexto da saúde mental, nos casos de internamento compulsivo, portanto, todos esses espaços estão hoje, por via do mecanismo de prevenção, sob a alçada do Mecanismo Nacional de Prevenção da Tortura. E, portanto, como já havia esta atenção do provedor e este trabalho do provedor de justiça, por exemplo, em matéria de prisões, mas ele alargou-se e tornou-se mais exigente com a assunção das competências do Mecanismo Nacional de Tortura. Mecanismo de Prevenção de Tortura, peço desculpa. Portanto, em resumo, estas competências trouxeram muitas coisas novas, nomeadamente esta visão internacional e esta ligação com outras instituições nacionais de direitos humanos, com outros mecanismos nacionais de prevenção, trouxe muita coisa de novo. A Provedoria faz parte da Aliança Global das Instituições Nacionais de Direitos Humanos, da Rede Europeia das Instituições Nacionais de Direitos Humanos, mas há que dizer, porque é de justiça, que também se enquadram, são competências que também se enquadram em algo pré-existente na estrutura da própria instituição desde 1975. E, portanto, esta nota de apresentação da Provedoria. Ia deixar agora um pequeno elenco de quais são os desafios mais atuais, os desafios hoje que a Provedoria vê em matéria de direitos humanos, e para deixarmos um bocadinho já a história, não é? A parte histórica explorada, hoje, em sede de direitos humanos, com o que é que a Provedoria está especialmente preocupada? Ainda assim, ao encontro, não é? do tema do nosso webinar, não é? Prioridades da instituição. 2023, quais são, assim, as áreas a que a Provedoria entende dedicar maior atenção? Por um lado, as pessoas em situação de vulnerabilidade. Portanto, é a ideia da senhora Provedora, aliás, isso foi assumido quando foi no início do segundo mandato da senhora Provedora, uma especial atenção às pessoas em situação de maior vulnerabilidade. E esta maior vulnerabilidade passa por áreas muito diferentes. Então, deixaria algumas, enfim, algumas que são bastante evidentes, não é? Como a população sem abrigo. Houve um estudo da Provedoria em relação a esta população durante o tempo da pandemia, de forma mais aguda da pandemia. Mas, por exemplo, também os problemas que a revolução tecnológica, a necessidade de transição digital, traz para os mais vulneráveis. E nos mais vulneráveis, agora não falo só de situações de carência socioeconómica, portanto desvinculação deste mundo digital em que grande parte da população, e ainda bem, se move com grande à vontade, portanto não só essas populações mais carenciadas, mas também, por exemplo, as pessoas de idade mais avançada. E as dificuldades de acesso que essa população mais idosa sente e de necessidade de dependência, muitas vezes de terceiros, para poder sentir-se, e algumas vezes
não conseguindo aceder a serviços disponíveis ou disponíveis preferencialmente ou enfim, quase exclusivo por estas vias digitais. Portanto, a ideia da necessidade e do apreço por essa transição digital, essa revolução tecnológica a todos assistimos, mas a atenção a que grupos significativos da população podem ficar por essa via também afastados e desprotegidos de muitos serviços a que teriam direito e acesso. Desse ponto de vista, posso indicar, por exemplo, a questão da necessidade dos serviços postais para os idosos, serviços postais de mais variada natureza e da presença até no território dos serviços postais para esta população mais idosa e mais carenciada. Como outros exemplos, podemos falar dos estrangeiros. Portugal é um país hoje com uma componente de diversidade que não era conhecida há alguns anos, há não muitos anos, e isso traz-nos. Esta população estrangeira é diversa também na sua composição, não é de todo uniforme, nem em termos económicos, nem em termos de objetivos, nem em termos de. Portanto. Presença no território português, de duração da presença em território nacional ou de expectativa dessa duração. Portanto, temos situações muito, muito diversas e geram-se problemas como a compreensão da língua, assim, nomeadamente no acesso à saúde e à justiça, naquelas questões mais básicas, mais fundamentais. Claro que. Enfim, isto não é viável sequer, não é? Que a informação toda do Estado, toda a informação disponível esteja em muitas línguas, mas, portanto, concentrando-nos em situações realmente que podem ser situações mesmo de crise aguda para essas pessoas que estão no nosso território e que as dificuldades de compreensão da língua não podem ser, enfim, não podem ser toleradas. Por exemplo, a compreensão da razão pela qual alguém está detido ou foi objeto de uma interpelação policial tem que ser garantida. Enfim, à luz dos direitos humanos a que estamos vinculados. Depois, as pessoas com mobilidade reduzida, a possibilidade de atendimento destas pessoas. Outra área que hoje desafia a provedoria e pensamos que continuará a desafiar no futuro, é a área de direitos humanos e ambiente, esta ligação, os direitos humanos das pessoas idosas, já referi de alguma maneira, e incontornável, não é? As situações de vulnerabilidade decorrentes da situação pandémica e da guerra na Europa. Portanto, estas são situações muito atuais a que a provedoria está muito atenta em vertentes muito diferentes, desde as vertentes do acesso, enfim, da migração e, portanto, da garantia mais básica da saúde, da justiça, até à capacidade, enfim, das pessoas serem integradas, reencaminhadas. Enfim, a situação de pandemia e de guerra na Europa gerou problemas e questões, todos sabemos, verdadeiramente novas e muito, muito, muito desafiantes. Uma outra prioridade, agora mais diretamente, penso, para os senhores formandos da provedoria, é a formação e o diálogo com a administração em matéria de direitos humanos. Portanto, a provedoria gostava, tem esta ambição, esta vontade de poder dar-se a conhecer melhor. O nosso site, depois no final, se tivermos ocasião, podemos passar por lá. Tem recentemente um vídeo dirigido sobretudo aos cidadãos que explica em 3 minutos, acho eu, o que é o provedor de justiça, não é? Como é que nos podemos dirigir ao provedor de justiça enquanto cidadãos. Portanto, é um vídeo que está direcionado para os cidadãos, mas também
temos essa vontade que o diálogo com a administração também seja mais frequente, mais fluido e podendo ser mais produtivo. Portanto, dar a conhecer também melhor, junto à própria administração, o trabalho da provedoria. Como eu disse há pouco, desde 74, setembro de 74, a primeira menção, não é, ao provedor de justiça num programa num programa ainda muito incipiente, depois da sua consagração em 75, que se refere, de facto, que o provedor refere-se ao provedor com esta dupla característica da legalidade e justiça. O que é que isto implica? Porquê é que se diz, no fundo, isto? E aqui passamos, não é, para a segunda parte do programa que tinha proposto, que é a relação, como é que se relacionam provedor, administração pública e direitos humanos. Como é que fazemos, como é que podemos ver esta tríade um bocadinho em ação, o que é característico de um e não de outros, e onde é que eles se podem tocar. E então passaria agora a essa segunda fase. O número 4 do artigo 23 da Constituição da República diz-nos logo: os órgãos e agentes da administração pública cooperam com o provedor de justiça na realização da sua missão. E, portanto, dá-nos logo na própria Constituição uma primeira pista desta necessidade de colaboração e de como, de facto, o provedor de justiça, para cumprir a sua missão, precisa da cooperação da administração pública. Como já disse também, o relacionamento institucional do provedor de justiça dá-se com os vários poderes públicos, mas de forma diferenciada em relação a cada um deles. Tem uma relação particular com os tribunais, uma relação mais de menos, enfim, de menos, menor articulação com os tribunais enquanto poder judicial, enquanto decisão judicial. Mas quanto ao poder legislativo e ao poder administrativo, gostaria aqui de deixar essas notas de como funciona esta articulação, de como é que pode funcionar esta articulação. O provedor dedica-se especialmente a ouvir os cidadãos em relação a atos da administração. Assim, embora de vez em quando ainda tenhamos algumas pessoas que se vêm queixar, que se queixam ao provedor de justiça, sobre atos de entidades privadas, não é? Que apresentam uma queixa quanto, enfim, a uma empresa totalmente privada, não é? Não é o caso dos prestadores de serviços essenciais, onde pode haver alguma atuação, mas que se queixam de um privado e aí não cabe ao provedor de justiça atuar. Aliás, que se queixam até, já temos casos de queixas em relação a familiares, ou, enfim, que não é propriamente aqui a missão do provedor de justiça. E por isso o provedor tem esta marca, nós dedicamos àquilo que são as queixas contra o público, em sentido amplo, não contra os privados. E a atuação junto da administração é muito, muito significativa. No trabalho geral do provedor de justiça, a relação com a administração ocupa uma grande parte, uma parte muito, muito significativa do trabalho do provedor de justiça. Por isso, este trabalho implica também um conhecimento recíproco que seja o mais profundo possível, ou seja, se há quem se dirija ao provedor fazendo referência à atuação da administração, o provedor de justiça tem a obrigação de conhecer tão bem quanto consiga a administração, porque não é possível aferir, no fundo, pronunciar-se acerca de uma atuação da administração no desconhecimento de quais são as características, as dificuldades e até o momento presente das entidades sobre as quais nos pronunciamos. Para esse esforço, contamos, obviamente, com a colaboração dos serviços aos quais nos dirigimos. O provedor de justiça pode pronunciar-se sobre qualquer dos serviços da administração, mas para o fazer tem uma regra a cumprir. Eu disse há pouco que o provedor funciona numa base bastante informal, e é assim, mas há um princípio que deve cumprir, que é o princípio do contraditório. Quando um cidadão se queixa de um determinado serviço, o provedor de justiça tem que ouvir o serviço implicado. É a regra
básica que não pode deixar de observar, ouvir a parte implicada, não é? Ouvir o serviço do qual o cidadão se queixa. E, portanto, este conhecimento profundo, recíproco, é feito da parte da provedoria também através de alguma de uma diversidade de competências dos colaboradores, ou seja, há pessoas na provedoria com especial, enfim, com especial formação ou experiência nas várias áreas que tocam à administração, portanto, para garantir esta possibilidade de conhecimento. E a ambição é que este diálogo com a administração vá sendo tão sempre cada vez mais frutuoso e de forma a poder melhorar, no fundo, os serviços que são prestados aos cidadãos. Por outro lado, há uma dupla perspectiva na recepção das queixas também, que é a provedoria recebe queixas dos cidadãos perante a administração, mas também de trabalhadores em funções públicas. E, portanto, há esta dupla vertente do funcionamento da administração enquanto prestador de serviços aos cidadãos, mas também enquanto entidades empregadoras, que também aqui recebemos. Ora, esta missão, esta parte da missão da recepção das queixas, e que significa, reparem, o provedor de justiça tem muitas solicitações diárias, muitas, claro que há necessidade de uma triagem imediata, porque há pessoas que se nos dirigem quanto a matérias que não são da nossa competência, nas quais o provedor não pode intervir, mas há muito, portanto, o número de solicitações diárias anda na ordem de uma centena, muitas vezes por aí, portanto, este grande número de solicitações gera no provedor de justiça, nos seus colaboradores, a consciência, uma consciência muito direta, muito viva, de como a atividade diária da administração está intrinsecamente ligada à realização dos direitos humanos e de como a concretização, a atualidade dos direitos humanos passa pelo trabalho diário, por aquilo que se faz na administração. Isto parece-me uma nota que há que sublinhar e não parar de sublinhar, porque não há como tentar fazer, enfim, abstrair desta realidade. Não há maneira de pensar que a administração, o exercício diário dos poderes da administração, não tem nada a ver com os direitos humanos. Ou seja, enfim, pode acontecer uma vez, mas que não é uma realidade efetiva vivida. E isto acontece porque, pela sua própria natureza, a administração pública vai interferir com o que são os direitos humanos. É incontornável, é imutável, tem que ser assim. A administração pública interfere com os direitos humanos. Portanto, depois a questão é ver como é que interfere, quais são os seus limites, quais são as possibilidades de afirmação desses direitos humanos, mas partindo sempre desse princípio de que essa interferência existe. Em alguns casos, isto é muito óbvio, não é? Por exemplo, a administração pública de autoridade, tudo o que seja a intervenção das forças de segurança, é manifesta a interferência com os direitos de liberdade, assim, dos cidadãos. Portanto, há casos em que isto é muito manifesto. Mas isto acontece assim, quer na administração pública da autoridade, quer na administração pública prestacional ou de execução de prestações. E desse ponto de vista, voltava a dizer que é bastante interessante. Nós vemos aqui, na composição deste grupo de formandos, pessoas cuja área de atuação se situa quer numa administração pública de autoridade, quer numa administração pública de prestação. E há, em algumas vertentes, em que estes grupos se cruzam. Portanto, a administração pública não é de maneira nenhuma um espaço fora dos direitos humanos, no qual os direitos humanos não estejam em causa, ou um espaço em que eles não se realizem, não é? Em que não seja possível eles realizarem-se, pelo contrário, e daí a necessidade desta alerta de ter presente esta vertente dos direitos humanos.
E agora, referir a questão da legalidade e do patamar da legalidade que há pouco fiz referência e a sua articulação entre legalidade, justiça ou legalidade e equidade. Como já disse, na Constituição tem essa menção que o provedor de justiça, a atuação do provedor de justiça visa prevenir e reparar injustiças e não se diz prevenir e reparar ilegalidades. Porquê é que isto é assim? E em que medida é que isto nos ajuda a perceber a articulação com a administração? A administração deve agir de acordo com a lei, está vinculada, sujeita à lei, uma atuação de legalidade. Ora bem, na atividade do provedor de justiça, há muitas queixas dos cidadãos que surgem por dúvidas quanto à legalidade da atuação administrativa. Em que aquilo que nos vêm colocar é a dúvida sobre se uma determinada atuação cumpriu a lei. Portanto, e há que dizer isso, e penso que teremos todos consciência disso, que este não é um desafio que esteja ultrapassado, que esteja cumprido, quanto ao qual possamos sossegar. Ou seja, há atuações, de facto, num campo ou no outro, em maior ou menor medida, em que vemos que a lei não foi cumprida. Isto acontece por muitas razões. Enfim, a que não é alheia, a complexidade do quadro jurídico, nós temos um quadro jurídico complexo em muitas matérias, mas também a sua volatilidade, a alteração a que vai sendo sujeita em algumas matérias, e portanto, enfim, são fatores que concorrem para que isto aconteça, mas também, em alguma medida, pelos desafios da transição digital, a que também já fiz referência. E que fazem com que nem sempre seja tão rápida quanto desejável a adequação das soluções informáticas às alterações legislativas, e fazem com que a administração, no fundo, esteja a trabalhar com base em soluções informáticas que já não estão de acordo com a lei aplicável, e gerando assim problemas de legalidade. Ora, estas soluções informáticas são, de facto, muito importantes e essenciais a uma administração que seja competente, que tenha capacidade de reação, mas têm que estar, de facto, têm que estar de acordo com o quadro normativo vigente, sob pena de, pela capacidade de multiplicação que têm também, poderem gerar um número muito significativo de atuações desconformes à lei. Por isso, como dizia, o patamar da legalidade não é um desafio ultrapassado. Nós somos confrontados com queixas avulsas, como dizemos, queixas avulsas, e enfim, e temos essa experiência de que o desafio da legalidade ainda não está garantido. Partindo do patamar da legalidade, podemos dizer, no entanto, que a atuação do provedor de justiça desloca-se da legalidade em dois sentidos. Numa visão mais próxima, por um lado, e numa visão mais abrangente, por outro, mais afastada, se quiser. Porquê uma visão mais próxima? Uma visão mais próxima porque o provedor tem a ambição, a intenção de não se ficar pela estrita legalidade. Ou seja, ir mais longe e poder propor, sugerir, indagar da possibilidade das boas práticas. As boas práticas no sentido que uma atuação legal pode comportar várias maneiras de se concretizar, não é assim? E que umas podem ser mais frutuosas, mais concretizadoras, por exemplo, dos direitos humanos, do que outras, não sendo, enfim, ilegais, não é? Mas, portanto, o provedor de justiça tenta sugerir e conhecer as interpretações normativas, as práticas administrativas que possam ser mais pertinentes e que, dentro de um quadro legal de várias opções, enfim, possam responder melhor às necessidades identificadas. E, portanto, aí uma visão mais próxima do que a mera legalidade. Uma visão mais abrangente. Porquê? Porque o provedor pode e deve mesmo, deve, quando tal for adequado, ir além da legalidade. O que é que isto quer dizer, ir além da legalidade? Bom, o exemplo mais evidente, não é, é a possibilidade que o provedor tem de pedir a fiscalização da constitucionalidade normativa. Se o provedor de justiça entender
que uma determinada norma vigente, uma norma legal, padece de inconstitucionalidade, ele pode propor ao Tribunal Constitucional que a declaração da sua inconstitucionalidade e, portanto, contribuir para expurgar da ordem jurídica esta norma que entendeu inconstitucional. Não é? E daqui retiramos a ligação de que eu há pouco falava, também do provedor com o poder legislativo. Assim, não só com a administração, mas o provedor tem essa possibilidade de intervir junto daquilo que é o poder legislativo. Claro que é uma intervenção regulada, de alguma maneira circunscrita, não é assim? Mas isso existe. Por outro lado, o provedor é muitas vezes chamado a colaborar na feitura da lei, é ouvido quando na preparação de decisões legislativas e pode propor soluções legislativas. Esta especial, a especial posição em que se encontra o provedor de justiça de receber muitas, muitas, muitas queixas avulsas do cidadão anónimo que se dirige à provedoria e que se confrontou com um determinado problema, geram muita informação para o provedor. O provedor acaba por ser um receptáculo. Assim, um receptáculo de muitas situações que vão acontecendo e com que os cidadãos, de forma dispersa e avulsa, se confrontam. E por essa via, por vezes, detectam-se omissões legislativas, questões que não estão previstas, possibilidades de melhoria da lei. E, portanto, também aí é possível o provedor de justiça, por sua iniciativa, sugerir alterações legislativas, sugerir a criação de regimes jurídicos de alterações. Por exemplo, muito recentemente, quando findaram aqueles regimes de apoio aprovados em resposta à pandemia no âmbito dos combustíveis, há uma posição do provedor de justiça que, no fundo, é já finda o tempo de aplicação desses apoios, avaliando a forma como eles decorreram, as queixas que chegaram à provedoria relativas ao funcionamento desses apoios, em que há uma posição do provedor com algumas sugestões quanto a possibilidades de consagração no futuro, se vierem a ser precisos novamente, ou se isso for, enfim, se for equacionado, que outras soluções possam ser equacionadas. Portanto, esta visão também de possibilidade de sugestão, de prevenção, de agir não só em reação, mas preventivamente, agir para um futuro. Isto para tentar convencer, enfim, os senhores formandos, dizer aos senhores que, de facto, a atuação do provedor no âmbito da proteção dos direitos humanos não é mais, não se restringe àquilo que seja a sua atuação específica enquanto Instituição Nacional de Direitos Humanos. Portanto, o papel enquanto Instituição Nacional de Direitos Humanos é muito importante, está presente, a Provedoria está ciente dele permanentemente. Porém, o dia-a-dia da recepção das queixas, as posições que o Provedor de Justiça vai tomando a partir dessas mesmas queixas em reação à realidade do país, nelas se detectam muitas vezes, muito frequentemente, questões de direitos humanos, questões de direitos fundamentais e de direitos humanos. E então passaríamos agora a uma terceira parte do programa que propus apresentar aos senhores doutores, que é a parte de alguns exemplos ilustrativos que chegaram ao Provedor de Justiça. São exemplos que foram recebidos aqui na Provedoria e que estão, que radicam numa determinada área e numa determinada atuação da administração. O objetivo disto é tentarmos ver agora conjuntamente como no dia-a-dia da administração surgem as questões de direitos humanos. E para um pouco, é como se puséssemos, não é, aqueles óculos que havia, não é, para ver aqueles filmes em três dimensões, não é, que a pessoa, um pouco, se tiver os óculos é tudo diferente, não é, vê coisas que não se vê antes. E por vezes, no dia-a-dia da atuação, estamos focados na vertente
da legalidade, da tramitação, do procedimento a cumprir e não se está alerta para que esta questão que eu tenho aqui pode ter uma vertente, pode ser vista do ponto de vista dos direitos humanos, né? Pode ter esse lado que às vezes que não aparece de forma estridente ou não aparece com uma etiqueta, não é? Com um post-it que nos ajudasse a dizer direitos humanos. Este problema implica com os direitos humanos, que era prática, não é? Dava jeito, sobretudo se estivesse corretamente assinalado, mas não é assim, não é? Não é? Cabe ao intérprete, cabe a quem atua, cabe ao agente, que é, desculpa, que é a palavra que me faltava, essa capacidade de identificação. E ela só vem pela sensibilidade e pela predisposição para pensar que pode surgir, a qualquer passo, pode surgir-me aqui uma questão que releve também. Que além de outras questões que levanta, também levanta um problema de direitos humanos. E portanto, essa consciência, essa noção, essa consciência, esse alerta, esse sobreaviso é talvez o ponto fulcral. Porque a partir do momento em que isso esteja mais presente, mais interiorizado, essa possibilidade, começa-se a ver que isso acontece a cada passo, diria. E, portanto, deixava agora, nesta perspectiva, são poucos exemplos, mas alguns exemplos que penso que poderão ser eloquentes desta possibilidade. Então, quanto à questão da não discriminação, não é? Nós temos, abrindo aqui. Se olharmos para a Declaração Universal, não é? No artigo 2º, princípio da não discriminação. Ora bem, tivemos uma situação, chegou à Provedoria uma situação acerca do acesso a tarifas sociais de água ou apoios escolares também tinha a vertente de apoios escolares, que estavam condicionados a quê? Portanto, podia aceder a esse benefício, a essas tarifas, as pessoas recenseadas num determinado espaço geográfico. Portanto, estava condicionada a concessão desse benefício, no fundo, à origem territorial. Ora bem, esta medida, não é, que tem uma justificação óbvia, não é, que é tentar delimitar, não é, a um determinado espaço territorial a possibilidade de acesso a um benefício, e portanto era para aquele universo, e usa-se o critério do recenseamento eleitoral. Portanto, quem estiver recenseado eleitoralmente, quem estiver recenseado, pode aceder. Ora, gerou este problema, portanto, qual era a ideia? A ideia era para os residentes, só que na verdade usar o critério do recenseamento eleitoral discriminava os residentes estrangeiros que não têm acesso, não é? Que não têm participação política e, portanto, não podiam ser, que não podiam estar recenseados eleitoralmente. E, portanto, foi identificada nesta situação um exemplo de discriminação por origem, em razão da origem territorial. Era pela origem territorial daqueles residentes, pelo facto de serem oriundos, serem estrangeiros oriundos de um determinado país, não estavam a ter acesso a esta tarifa social ou àqueles apoios escolares. E, portanto, esta situação foi vista também à luz, não é assim? Qual era aqui o critério determinante? Era uma situação que se qualificou como de discriminação em razão da origem territorial. Ela não estava, obviamente, assim qualificada, ou não houve nenhuma intenção de o fazer por esta via, não é? Mas gerava essa discriminação. Um outro exemplo pode ser, portanto, as questões do acesso aos serviços de saúde, a possibilidade de inscrição na segurança social, e que podem
que podem, portanto, implicar com o conceito de residente. Qual é o conceito de residente utilizado, por exemplo, pelo Instituto de Segurança Social para os para diferentes efeitos? Um outro, se passarmos ao artigo 3º da Declaração Universal, é um artigo que nos diz simplesmente todo o indivíduo tem direito à vida, à liberdade e à segurança pessoal. Ora bem, e nesta vertente da liberdade, portanto, direito à liberdade, foi identificado como relevando desta perspectiva uma situação que chegou à provedoria acerca da contenção física e química dos doentes. O que é que isto significa? A contenção física, sim, nomeadamente no contexto de saúde mental, mas também pode ser fora do contexto de saúde mental, um estado confusional numa entidade de saúde não diferenciada, não direcionada para a saúde mental, e que passa pela contenção física, a possibilidade de ser para a segurança do próprio ou de terceiros, um doente ficar imobilizado, por exemplo, na cama do hospital, com os membros superiores, normalmente com os membros superiores imobilizados. Ora bem, a situação que nos chegou permitiu, portanto, investigar e perceber que a contenção dos doentes, a contenção física, não estava sujeita a um regulamento, enfim, regulamento não no sentido literal, mas não havia uma previsão, um regime, ficava um bocadinho ao critério, à adequação de cada agente no momento, conter ou não conter fisicamente determinado doente. E também não era uma situação que estivesse dependente da autorização médica, ou seja, podia ser decidida e efetuada por um não médico. Portanto, a situação foi vista portanto, com a entidade visada, e o consenso que se chegou foi que era uma prática necessária, obviamente, não estava em causa, nunca esteve em causa, não é? Que tem um critério médico, não é? A necessidade dos pacientes não serem perigosos para si próprios ou para terceiros, mas em relação à qual deveria haver um registro, saber o que aconteceu, imagina. Por exemplo, isto, durante quanto tempo foi aplicada, isto não estava garantido. Ou seja, num internamento, suponham, de 10 dias, não se sabia se tinha havido ou não, não era possível saber se tinha havido ou não contenção, durante quanto tempo, em quantos dias, em que situação estava o doente. E este registro foi visto como importante de todos os pontos de vista, do ponto de vista do paciente, mas até da autorresponsabilização dos agentes. E, portanto, passar a haver um registro dessa contenção, necessidade de autorização enquanto ato médico ou, sendo em situação de urgência, se não houvesse autorização médica, depois ser imediatamente comunicado ao médico para validação ou para revisão, se fosse o caso disso. Curioso é pensar que isto era quanto à contenção física, é bastante mais evidente a sua implicação no artigo 3º, todo o indivíduo tem direito à liberdade, não é assim? Mas não foi tão evidente a questão da contenção química. O que é a contenção química? Portanto, o uso, o recurso a medicamentos para, precisamente, para poder gerar um estado de acalmia de uma pessoa que está em situação, portanto, de agitação não controlável de outra forma e que tem que ser abordada. Portanto, e o conceito, o próprio conceito de contenção, que isto significava uma contenção química e que era possível vê-la a par com a contenção física, foi um diálogo, enfim, que acabou de forma frutuosa, mas que não foi evidente para os profissionais de saúde, porque para eles aquilo não era uma medida que condicionasse a liberdade da pessoa, a aplicação portanto, o recurso a medicamentos desta natureza. Reconhecer que isso há uma implicação com a liberdade da pessoa e com a possibilidade de liberdade do recurso à contenção química. E, portanto, deixar aqui esta nota quanto a este exemplo de interação com o artigo 3º da Declaração
Universal dos Direitos Humanos. Depois, quanto ao que trabalha em condições indignas, temos vários exemplos também, quanto aos estrangeiros, quanto a estrangeiros que trabalhar na agricultura, por exemplo, implicando, portanto, procurar, e aqui a posição da provedoria foi junto das entidades, no fundo, a quem cabe o controlo deste tipo de situações. É uma situação também que releva do artigo 3º da Declaração Universal dos Direitos Humanos, a ideia do trabalho em condições dignas, em condições de dignidade. Depois, uma outra situação que gostava de trazer tem que ver com o reconhecimento da personalidade jurídica. Está no artigo 6º da Declaração Universal, que nos diz que todos os indivíduos têm direito ao reconhecimento em todos os lugares da sua personalidade jurídica. Ora bem, o caso que foi visto à luz deste artigo é um caso de não previsão de isenção da taxa para aceder ao cartão do cidadão. Ou seja, a criação do cartão de cidadão, criado o cartão de cidadão, há lugar que foi prevista o pagamento de uma taxa e não estava prevista a possibilidade para determinadas situações, para os cidadãos fortemente carenciados economicamente, poderem ficar isentos do pagamento da taxa para acederem ao cartão de cidadão. Ora bem, esta situação foi vista como uma situação que implicava, que relevava, que era relevante à luz do artigo 6º da Declaração Universal, que nos diz que todos os indivíduos têm direito ao reconhecimento da sua personalidade jurídica. E, portanto, o uso do cartão de cidadão como sinal e reconhecimento dessa personalidade, desse documento de identificação, apareceu à provedoria que devia contemplar a possibilidade de se ficar isento da taxa que está prevista para ele aceder. E deixava aqui. Pronto. Ora bem, são alguns exemplos, não é? Muitos outros podíamos trazer, se calhar os senhores doutores têm outros exemplos que possam partilhar, não é? Da visão de uma questão, não só, por exemplo, este do cartão de cidadão, quer dizer, não havia isenção, a isenção não estava prevista, portanto, o pedido no sentido, bom, eu quero fazer o cartão de cidadão e quero ficar isento da taxa, esbarra com a questão, bom, não existe isenção de taxa, não há lei para isso, não está previsto, não é? Agora, a questão que se colocou, ok, pois, será que isto levanta um problema de outra natureza, não é? Porque, à luz da questão da legalidade, o problema está visto, mas será, está resolvido. Mas será que isto levanta um problema de outra índole, digamos? E temos, e muitos outros exemplos vão surgindo, por exemplo, a nível da educação. Os apoios para as crianças que têm necessidades educativas especiais, todo o sistema, no fundo, que existe, que está previsto, e a forma como ele é efetivado para as crianças com necessidades educativas especiais, releva das exigências, né, de tratamento especial para o cidadão portador de deficiência. Portanto, no sistema fiscal, no sistema de segurança social, né, encontramos com grande frequência estas situações. A visão da provedoria, em conclusão, diria. Por isso que há uma visão que é para o exterior, uma visão relativa ao Estado português no relacionamento com as entidades internacionais, com as associações de instituições nacionais de direitos humanos de outros países e também, no fundo, no cumprimento desta vinculação do Estado aos tratados que subscrevemos. A visão para o interior passa bastante com o diálogo com a administração, um diálogo que se quer constante, diário, frutuoso, aberto. A hipótese das recomendações
do uso do instrumento da recomendação ao governo, enfim, ou à administração, mas em questões mais técnicas. Portanto, a visão para o interior passa muito pelo uso da recomendação e pelo diálogo com a administração em situações muito, muito concretas. Eu cheguei ao fim daquilo que tinha para trazer aos senhores doutores, assim, enfim, em traços muito, muito largos, mas ficava agora ao dispor, e vendo que havia algumas, não sei se temos questões para já que possam partilhar, ou se haveria alguma questão que tenha surgido a propósito de algum passo, porventura menos claro ou mais apressado, que tenha aqui, que já tenha abordado. E por isso pedia que estivesse inteiramente à vontade para alguma questão, alguma explicitação que possam ter em mente. Muito obrigada, Sra. Professora. Como disse no início, todos os formandos, por favor, sintam-se à vontade para abrir o microfone, colocar as questões. Eu tinha aqui uma. Já agora, começando, talvez, é sempre mais difícil a primeira questão, eu perguntaria até que ponto, julgo que de alguma forma já foi dito alguma coisa sobre isto, mas até que ponto é que se sente precisamente esta questão que foi desde logo colocada desde o início no chat com a Sandra Marques, a ausência de poderes de decisão vinculativos, ou seja, se traduz numa, digamos, num poder frustrado ou numa frustração por parte da Provedoria de Justiça, ou se antes, pelo contrário, pode ser também uma forma de equilíbrio e de diálogo, ou seja, se de alguma forma pode ter também esta virtualidade. Muito obrigada pela questão. Eu, entretanto, vi aqui que no chat também temos uma questão que eu passava a ler e se calhar respondia a ambas em simultâneo, que perguntam qual a vantagem em outros países onde existem provedores sectoriais e de que países falamos, qual a diferença de Portugal em relação a outros países onde não existe esta Instituição Nacional de Direitos Humanos do Provedor e do Provedor da Justiça. Portanto, duas questões com a matéria internacional. Eu começaria, então, em relação aos poderes não coercivos, aos poderes meramente persuasivos, que, explorando um bocadinho mais esse aspecto, que é bastante interessante. Porquê? Em alguma medida, como eu referi no 23, número 4 da Constituição, temos logo que este dever da administração de colaborar com o provedor de justiça. E, portanto, no estatuto do provedor e na sua forma de atuar, há aqui uma mistura, às vezes, não, nem sempre muito fácil, que é a seguinte, que é, por um lado, o provedor não tem poderes vinculativos, não é? Poderes de efetivar a sua posição, mas isso ocorre afinal, ou seja, quando o provedor toma uma decisão, quando o provedor tem uma posição sobre um determinado aspecto, deve dirigir-se à entidade competente, à administração ou ao governo, tentando convencê-lo da bondade daquela solução, não é? Da bondade daquela solução. E por isso, portanto, é nessa medida que dizemos que não há poderes vinculativos. No entanto, o Estatuto do Provedor de Justiça entrega ao Provedor de Justiça uma série de mecanismos caso a colaboração com a administração não seja voluntariamente prestada. Ou seja, o Provedor de Justiça pode convocar, imaginem, se não houver resposta ou se não houver colaboração no sentido de dar a informação ao provedor, a informação de que ele precisa para instruir as queixas, o Provedor de Justiça pode convocar o responsável do serviço. O Provedor de Justiça pode dirigir-se a um qualquer serviço, peço desculpa que o Zoom, pode dirigir-se a um qualquer serviço e inspecioná-lo. E pedir que lhe sejam mostrados, não é assim, documentos, informações, ficheiros, tudo isso. Estes poderes são muito característicos de poderes inspectivos e de entidades que têm realmente esse poder verdadeiramente vinculativo.
E até, de alguma maneira, para além deles, porque como é uma estrutura ao mesmo tempo informal, não tem sequer que cumprir outros requisitos que outras entidades estão obrigadas a cumprir para poder exercer estes poderes mais musculados, digamos. Inclusivamente, prevê-se que possa ser crime de desobediência não corresponder a uma solicitação do provedor de justiça. Portanto, o recurso ao Ministério Público para essa atuação. Ora bem, isto decorre também de uma visão de quando é criado a figura do provedor de justiça e essa figura surge. Havia a experiência de outros países em que já existia, mas há um compreensível desconhecimento de pensar, bom, o que é que isto vai dar, não é? Porque nós queremos uma figura que tenha acesso à administração, ao qual a administração não possa dizer, olha, isto está em segredo e não posso partilhar convosco, não é? Os colaboradores da Provedoria de Justiça, obviamente, estão absolutamente vinculados a deveres de sigilo muito, muito estritos. Muito estritos, não é? Portanto, exige aqui uma conjugação de características que faz com que o provedor de justiça seja verdadeiramente peculiar, particular. Ou seja, ele, por um lado, pode entrar nas instalações, pedir para ver documentos, investigar como as entidades que têm, de facto, esses poderes mais coercivos. Deve ser prestada toda a colaboração. E deve ser prestada sob pena até de prática de crime de desobediência e sob possibilidade de convocatória. Que devo dizer, não são faculdades que tenham vindo a ser utilizadas. Porque depois esta interpretação também de como é que o provedor de justiça quer em cada passo atuar e de quais os instrumentos de que lança mão e aqueles de que não entende lançar mão, felizmente têm permitido uma colaboração muito profícua e muito aberta e compreendida daquele que é o papel do provedor. O que não quer dizer que não haja uma responsabilidade do provedor de justiça em continuamente reforçar, nomeadamente junto da administração, o que é que faz o provedor de justiça, qual é o seu papel, os deveres a que está sujeito, nomeadamente de sigilo, e, portanto, indo sempre fazendo permanentemente essa pedagogia, até porque os quadros da administração se vão renovando. Há entidades que têm mais experiência de colaboração com o provedor de justiça, outras que não têm nenhuma, e em que uma solicitação do provedor de justiça pode facilmente ser a primeira vez na vida que aquele serviço ouviu falar desta figura, e depois porque, como, enfim, não será novidade para nenhum dos presentes, as entidades debatem-se muitas vezes com dificuldades de meios e de pessoas, e, portanto, a solicitação do provedor de justiça não é muitas vezes por falta de colaboração ou por falta de vontade ou por, enfim, desconsideração pelo provedor de justiça, mas por dificuldade de meios, fica ali um bocadinho à espera de uma oportunidade para ser respondida, porque há serviços onde vamos dando conta, verdadeiramente não é fácil encaixar mais uma coisa ou estudo de uma questão que é pedida pelo provedor naquele que é o ritmo diário de trabalho. Portanto, para responder, espero, à pergunta da senhora Presidente, o que é que acontece? Há alguma combinação? O poder final não é vinculativo, a posição do provedor tem que ser persuasiva e, portanto, há ali um esforço grande de argumentação, um esforço argumentativo e do convencimento da justiça da sua posição, o que também bate certo com a posição na fiscalização de constitucionalidade, porque o provedor é um requerente ao Tribunal Constitucional, requer, tenta convencer, não é? Argumenta, fundamenta a sua posição, obviamente sujeito a que lhe digam que sim ou que não. O provedor tem a obrigação de fazer, manter o registro sobre se as suas posições são ou não acatadas, não é assim? E, portanto, temos posições acatadas e temos posições, não acatadas, não é assim? Mas, além dessas recomendações mais formais, há muitas pequenas recomendações. Algumas são objeto de publicitação, outras nem são. Dirigidas a um serviço de finanças em que se detectou ali uma falha de procedimento, a um centro distrital, quer dizer, coisas bastante particulares e com experiência muito positiva, não é? Ou seja, em que de facto as posições são acolhidas, aquilo que tentamos é que as posições que são tomadas o sejam com
consciência da situação de facto a que nos estamos a dirigir e não surgir com posições que são idealistas, inexecuíveis, que não fazem sentido para as pessoas. Isso só se consegue, de facto, com um conhecimento profundo por parte do provedor de justiça da realidade da administração, e é um trabalho diário que não está acabado. Por isso, não há nenhuma frustração com a falta de poderes coercivos. Eu penso mesmo que não era desejável que o provedor estivesse, porque comprometia a sua natureza, mas sim, é um grande desafio, não é? É um desafio porque não temos, de facto, nenhuma espada ao nosso serviço. As instituições, eu posso dizer, instituição país, agora um exemplo, França tem a instituição nacional separada, a Espanha tem provedores territoriais também. É a resposta à pergunta que tinha aqui no chat, mas convidava todos, portanto, no site do provedor encontram essa informação por aqueles dois grupos que eu referi, portanto, da Aliança, não sei bem estes nomes e tenho receio de trocar, portanto, vou ver, que é a Aliança Global das Instituições Nacionais de Direitos Humanos e a Rede Europeia de Instituições Nacionais de Direitos Humanos. E também existe uma rede de provedores de justiça, nomeadamente no campo dos países de expressão portuguesa e na rede ibero-americana, que também permite muita troca de experiências, mas também são situações em que também nos damos conta, muitas vezes, da grande diversidade e da especificidade. Há muitas coisas comuns, hoje estamos aqui a falar de Declaração Universal dos Direitos do Homem, portanto, nada de mais comum, mas depois a atuação dos provedores e as suas especificidades, a relação com o poder, com os poderes, os verdadeiros poderes do Estado, é muito diferente. Muito diferente. E agora, tinha aqui... Muito obrigada. Temos aqui temos uma pergunta no chat. E depois temos também daqui a atenção da Sandra Marques. E só as características... Pergunta a Ana Gondar. Falando das características do professor, mas só registrei duas. E cuidado e informalidade. Pode referir a terceira característica? Então, aquilo que indiquei como elementos do seu estatuto constitucional, que destaquei, não é? São a independência, antes de mais, acho que foi essa que faltava aqui, não é? A ausência de poderes coercivos. Uma atuação de equidade, por oposição a uma mera atuação de legalidade. E depois o acesso informal, universal e gratuito. Portanto, independência, falta de poderes vinculativos, atuação de justiça e acesso universal, informal e gratuito. Perguntava se alguém tem, eventualmente, alguma... Se calhar, enquanto tentamos aqui resolver este problema, se alguém tem alguma outra intenção de participação. Eu isso pedir, se fosse temos aqui, possível. Temos aqui... Tribunal Europeu, muito obrigada por essa questão. É uma questão muito interessante, não falei disso, de facto, não falei. A pergunta é como acompanha a Provedoria a jurisprudência do Tribunal Europeu dos Direitos Humanos? A Provedoria de Justiça, na sua vertente internacional, também é ouvida pelo Conselho da Europa. Né? Também tem essa vertente do Conselho da Europa. Agora, em relação especificamente ao Tribunal Europeu dos Direitos Humanos, aqui a divisão é feita, tudo aquilo que é convenção, que releva da área da Convenção Europeia dos Direitos do Homem e da Declaração Universal dos Direitos Humanos, é visto na perspectiva internacional da Provedoria, obviamente, portanto, do receber as fontes internacionais e integrado, não é, no trabalho diário da Provedoria. É esse o desafio, é essa a ideia. Portanto, tudo aquilo que possa relevar de fontes, e nas fontes incluímos a jurisprudência do Tribunal Europeu dos Direitos Humanos, é integrado por via não só desta vertente internacional, mas da sua atuação aqui
da sua aplicação no trabalho da provedoria. Claro que a provedoria está especialmente atenta quando a jurisprudência do Tribunal Europeu dos Direitos Humanos toca em questões nacionais, claro, assim, mas também em questões de outros países em que Portugal se pode rever e que pode ir colher informação. E especialmente quando estão em causa áreas de atuação muito particulares da provedoria. Estou-me a lembrar, por exemplo, das situações relativas aos internamentos psiquiátricos, que já foram objeto de decisão do Tribunal Europeu dos Direitos Humanos e que é uma área de muito particular e muito direta competência da provedoria. Portanto, situação de privação de liberdade, de população especialmente carenciada, e já foram áreas em que o Tribunal Europeu dos Direitos Humanos pronunciou em relação a Portugal. Depois, outras áreas em que também a atenção é especialmente direcionada, tem que ver com, por exemplo, a atuação das forças policiais, mas também em matéria de trabalho em funções públicas. Há contributos muito interessantes que vêm da jurisprudência do Tribunal Europeu dos Direitos Humanos e, portanto, sim, há uma atenção privilegiada a esta fonte. Ela é, mais uma vez, vista e filtrada, sobretudo nas áreas em que o provedor de justiça é especialmente convocado para atuar, como estas que exemplifiquei. Espero ter respondido à sua pergunta, doutor Ismael. Ismael, sim. Obrigada. Eu Não. ia pedir, se tivéssemos essa oportunidade, eu como disse no início, acho que ainda não estávamos todos, mas eu não estou a fazer esta ligação através de um computador. E se, portanto, não sei se a doutora Manuela ou alguém. Deve fazer através do chat, doutora Sandra, já que tem esse problema de. Muito obrigada. Pronto, se mais alguém tem alguma questão que queira colocar, por favor, pode ativar Eu os posso então fazer um pedido? Sim. Era possível partilharem para todos o vídeo que se encontra no site da Provedoria, em baixo, na página, temos um pequeno vídeo que eu acho que faz um resumo interessante e deixava esta oportunidade, são 3 minutos, para esta apresentação e também pedi aos senhores doutores se tivessem oportunidade de o divulgar, porque tem-nos ajudado bastante esse vídeo, a que seja mais compreendido, sobretudo pelos cidadãos. Ele foi criado e está pensado sobretudo do ponto de vista dos cidadãos, mas também ajuda para a própria administração a perceber um bocadinho mais o papel do provedor e aquilo que o provedor pode fazer e deve fazer e aquilo que não pode fazer. Enfim, se não conseguirmos partilhar hoje aqui, eu deixava o convite a todos poderem ver, particularmente, enfim, são 3 minutos. E ver e divulgar, agradecemos verdadeiramente essa divulgação que queremos que é útil para todos. Sandra Marques, parabéns pela pertinência da ação e emergência das organizações serem pautadas por propósito e assentos numa cultura organizacional de valor. No entanto, tendo em conta as características de informalidade e de Depois. proximidade à portaria, com os cidadãos. Sabia que existe em Portugal uma instituição independente a que todos podem aceder de forma gratuita, que procura resolver conflitos entre as pessoas e a administração pública e defender os direitos dos cidadãos? Funciona desde 1975. Chama-se Provedor de Justiça. Todos, portugueses e estrangeiros, podem expor o seu problema ao Provedor de Justiça quando este envolve uma ação ou uma omissão dos poderes públicos. Por exemplo, se enfrenta dificuldades no acesso à saúde, à educação, à habitação social, se anda às voltas com erros ou atrasos relativos a impostos, a prestações sociais ou a autorizações de residência, se foi vítima de discriminação ou de alguma forma de abuso de poder, saiba que pode contar com o Provedor de Justiça. Existem várias formas de fazer chegar a sua queixa: presencialmente, por telefone, por carta, por correio eletrónico. Mas a maneira mais simples é fazê-lo através do site. Basta descrever de forma clara e resumida o seu problema.
explicar o que já fez junto das entidades de que reclama e a resposta que recebeu, juntar cópia da correspondência trocada ou de outros documentos que ajudem a compreender do que se queixa. E nunca se esqueça de mencionar o seu nome completo e contactos. Queixas anónimas não são aceites. Depois, envie. Receberá sempre uma resposta. As pessoas mais vulneráveis dispõem ainda de linhas telefónicas especializadas. Crianças, idosos e pessoas com deficiência. Mas atenção, o provedor de justiça só pode intervir quando em causa estão entidades públicas ou prestadores de serviços essenciais à comunidade e se o seu caso não estiver em tribunal. O provedor de justiça tenta resolver o seu problema e procura evitar que este se repita. Para isso, recomenda mudanças de procedimentos ou da própria legislação e pode ainda pedir a fiscalização de leis junto do Tribunal Constitucional. Não tem, no entanto, poderes vinculativos. Propõe, mas não impõe, as soluções que considera mais justas. Em Portugal, o provedor de justiça é também Mecanismo Nacional de Prevenção da Tortura e de Maus-Tratos. Os seus colaboradores fazem, por isso, visitas regulares e sem aviso prévio a locais onde estão pessoas privadas de liberdade. Por ser reconhecido como Instituição Nacional de Direitos Humanos, colabora ainda com organizações internacionais como as Nações Unidas. O provedor de justiça é, por tudo isto, um defensor dos direitos das pessoas, um elo de ligação entre a sociedade e os poderes públicos e um instrumento de auxílio do Estado no cumprimento do dever de boa administração que é devida a todos. Portanto, a doutora Sandra, no fundo, pergunta, com esta forma de atuação mais informal e próxima, o que é que nos chega, é isso, o que é que nos chega de feedback dos cidadãos, é isso? No fundo, pronto, como trabalhamos muito diretamente com os cidadãos e, portanto, esta pergunta sobre... qual o estado da arte dos serviços da administração pública? Doutora Sandra, é a pergunta impossível, não é? Como sabe, porque há uma diversidade enorme. E da nossa visão, daquilo que aqui conseguimos ver, há grandes assimetrias. Ou seja, há alguns serviços em que há uma capacidade de resposta muito adequada, há outros em que detectamos muitas dificuldades a vários níveis, dificuldades de morosidade, pura e simples, morosidade, dificuldades de comunicação com o cidadão, que é algo que, enfim, tem vindo a ser reiterado pela provedoria, é esta questão da informação ao cidadão, uma informação atempada, preventiva, clara, que permita que prevenir até muitos litígios e muitas incompreensões, muitas coisas que a provedoria muitas vezes faz o papel de alguém que acaba por explicar, enfim, ao cidadão porque é que a administração tinha toda a razão e porque é que aquela pensão está bem calculada, porque é que aquele benefício fiscal não podia ser atribuído. E, portanto, o esforço de comunicação que permita a compreensão das razões de uma determinada atuação parece absolutamente fundamental. Essa comunicação, essa transparência tem vindo a ser feita. Há muitos fatores positivos, os sites, a informação, as perguntas frequentes, tudo isso. Isso ajuda muito, mas ainda há trabalho a fazer. Por exemplo, trabalho a comunicação mais direta com o cidadão, o ofício que recebe, a linguagem, a compreensibilidade da linguagem, a leitura clara da sua situação, a razão pela qual esta pretensão foi deferida ou foi indeferida. E, portanto, nessa área, a morosidade é incontornável, mas não é igual em todo lado. A questão da comunicação, se tivesse que indicar só um, se me dissesse só pode dizer um, acho que a comunicação com o cidadão é uma área absolutamente fulcral, até porque, e ainda bem, os cidadãos são cada vez mais informados e com acesso às questões e leem, interpretam, nem sempre bem, mas querem saber, e portanto o saber, o informar e dizer, olha, foi por esta razão, e ser perceptível e claro,
faz muita, muita diferença para os cidadãos. Eu posso dar um exemplo concreto, muito, muito pequenino, não é? Mas é que aconteceu, foi um cidadão que trouxe à provedoria a indicação de que num determinado site havia uma informação que não estava correta, não é? Que estava indicado de uma maneira que se lia e induzia numa determinada conclusão que de facto não estava correta, não se aplicava a todas as situações assim, estava dita como sendo clara. Ora bem, é muito difícil, não sendo por uma instituição como o Provedor de Justiça, que ouve diretamente cidadão a cidadão, que tem o seu caso concreto e que se deparam com uma determinada questão, uma determinada forma de atendimento, uma determinada questão, não é muito difícil detectar estas questões. Essa entidade foi muito rápida, a questão foi apresentada pelo Provedor de Justiça e foi, peço desculpa, e foi corrigido no. No, portanto, no site, nas perguntas frequentes, muito rapidamente. Quando falamos de atuação informal, é muito isto, não é? Houve um cidadão que viu aquilo, foi visto pela Provedoria se realmente haveria ali outra razão, outra explicação, e foi corrigido muito, muito rapidamente. E ainda bem, com o benefício de muitos cidadãos que já não encontraram aquela informação que induzia em erro. E pronto. Faça o volume das queixas apresentadas, mas na provedoria ou na administração? Deixa eu ver se faça o volume. Ah, Mas o porque volume a questão das é, queixas que está nós partida temos. em dois, ou seja, qual o estado de serviço à administração pública face ao volume de queixas Das apresentadas? nossas queixas, pois, tem havido nos últimos anos, tem havido de facto um movimento de crescimento muito significativo das queixas. Eu não creio, acho que se pode dizer claramente que isso seja na razão, é isso mesmo. Eu acho que isto não é na razão, não sobem as queixas na razão inversa do funcionamento dos serviços da administração. Não tenho toda essa ideia, não é? Que a curva ascendente de queixas é porque a administração cada vez funciona pior. Não? De todo, e portanto pudesse haver essa correspondência. Até porque, quando apresentamos os números da Provedoria, e são números que são muito importantes, e a estatística que vamos fazendo, mas sabemos sempre que há muitos fatores que os determinam, é uma coisa episódica, não é? Nós temos uma amostra, que são as pessoas que sabem que existe a Provedoria, entendem dirigir-se à Provedoria e podem ser muitos em relação a uma certa entidade e nenhuns de uma outra entidade. Às vezes há fenómenos interessantes de pessoas que, por comunicação umas com as outras ou por uma experiência anterior com a Provedoria, enfim, partilham essa experiência e que geram mais queixas, não é? Mas é uma amostragem, um bocadinho, se quiserem, que tem muitos fatores, para dizer assim, que tem muitos fatores. E portanto não acho que o aumento das queixas se possa dizer há um aumento das queixas na razão exatamente inversa do funcionamento da administração. Há uma maior consciência das pessoas dos seus direitos face à administração, há uma maior vontade de compreensão das questões, há uma pressão grande dos serviços e detectamos em muitos serviços dificuldades organizativas, dificuldades de meios, dificuldades de formação dos próprios agentes da administração, dificuldades informáticas, não atualização dos programas que são utilizados para a resposta aos cidadãos. Portanto, não lhe consigo dar uma, nem seria, não seria honesto dar uma panorâmica da administração assim. E mesmo se vir, mesmo no nosso relatório, a Provedoria não faz esse diagnóstico, porque não seria. Pode indicar aquilo de que tem conhecimento exaustivo, pode indicar o conhecimento global. Assim, é o caso, por exemplo, fizemos uma ação com dimensão e com completude em relação às secções de execução da segurança social. Assim, às secções de discussão. E aí esse trabalho existe, está disponível e podemos dar o retrato àquela data daquilo que foi encontrado. E tentamos fazê-lo assim em relação a vários
vários serviços que vão reclamando, por uma razão ou por outra, a nossa atenção. Muito obrigada. Obrigada, doutora Sara. Nós estamos a chegar ao fim do nosso tempo. Agradeço muito a presença da senhora Procuradora de Justiça Adjunta. Julgo que foi uma sessão enriquecedora para todos. Em relação aos formandos que estão em sala, encontrar-nos-emos às 9 da manhã da próxima terça-feira. A primeira sessão será lecionada por mim. Fica desde já aqui o pedido para que, nessa sessão, em que estaremos só, sem mais gente a olhar para nós, que de facto participem e que façamos destas sessões uma forma de discussão viva sobre estes assuntos. Passava a palavra agora à Manuela Oliveira, por favor, para encerrar aqui a sessão. Muito obrigada, professora. Muito obrigada, doutora Estrela Chabi, pela partilha tão enriquecedora sobre o tema do nosso webinar, as prioridades da Instituição Nacional de Direitos Humanos. Obrigada também a todos os formandos que integraram a terceira edição desta formação e também a quem nos acompanhou em direto através do YouTube do INA. Recordamos que a gravação deste webinar vai ficar disponível no YouTube para posterior visualização. Fiquem atentos às nossas redes sociais e subscrevam as nossas comunicações através do nosso site ina.pt. Muito obrigada a todos e a todas. Muito obrigada e o resto de um bom dia para todos. Muito obrigada. Bom dia a todos.